Olá a todos, o meu nome é Manti, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Desta vez nós estamos aqui para jogar... É O-O. Se adicionar um underscore fica aquela carinha, mas este jogo não tem underscore, portanto é só O-O. Eu vi este jogo no canal do Terry. Por isso, já estou a copiá-lo. Teddy, eu sei que gostas de mim. Eu e o Terry, nós conhecemos de certa forma. We good. Este jogo é sobre sermos uma bolinha dentro de uma bolinha, para passar para outras bolinhas. Não sei porque, mas isto soa muito sexual, mas, não, mas eu juro que não, não tem nada a ver com o sexual, porque se tivesse a ver com o sexual eu não estava assim tão calmo. Estava bem... Vocês já sabem como é que eu sou. Portanto, vamos começar. Click, controls... Olha, morri. What? Ai não, se eu clicar... Yep, yep, ok. É assim. Olé, olha a profissionalidade. Ah. Olha a profissionalidade que eu tenho. Olha. Bum! Isto supostamente é um... Yeah, é um checkpoint, ok. Oh meu Deus! Best profissional a passar entre bolas, checkpoint e... Yo! Com cliques é mais fácil. Ai, que delícia! Fuck, meu! Eu só quero passar! Bum! Calma! Bum! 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 Diz-me que estou a chegar ao fim. Diz-me que estou... Oh, o que é aquilo? Ai, o que é aquilo? Ah... Ai, pera. Oh! Oh! What? What? Espera, eu tenho que ir para fora, depois voltar para dentro, e para fora, e para dentro, e com caralho. Isto é muito complicado, mas eu consigo. Oh! Fuck! Porquê é que eu fiz? Oh, meu Deus, eu tenho a sensação que isto vai ficar muito confuso. Fuck! Isto vai ficar muito confuso. Ai. Porquê é que eu carrego? Isso, vês como tu sabes? Isso! Oh! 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 Fuck! Oh meu Deus, isto está a ficar muito confuso. Eu não estou a perceber, filha da... Ah, isto é tão confuso, meu. Fuck, pera! Tu não te vais irritar com os joguinhos... Tu não te vais irritar com um joguinho destes, antes. Este joguinho não merece a tua atenção. Ai. Já, o meu cérebro está a doer. Eu tenho que vir para ali, né? Tenho que vir assim. Oh! Estas bolinhas são muito fuck, é porque consegui tentar passar. Vamos tentar passar tudo de novo. Oi, quase pertan. Tenho que inventar ritmos. Eu quero ser o profissional desta bola. Checkpoint B. Eu não posso celebrar nem um bocadinho. Dão-me logo na cara. Oh, que é isto? O que é que este pico está a balançar? Estou a dançar. Cheguei ao fim. 46, que é isto? Posso vir aqui? Oi, que é isto? Oh shit! Como é que eu vou passar isto, meu? Oh my god! Pera, eu não sei como é que eu estou a passar, mas não estou. Estou agora. What the fuck? O que é que eu fumei? Eu não sou o único que estou a ver isto assim, pois não? Por favor, não me digam. Pera. Estas bolhas, meu, parece que estamos debaixo d'água, meu. Pera, será que eles querem simular que nós não estamos a afogar e tipo estão a tentar fazer-nos, tipo, agir sob pressão enquanto nós andamos com uma bolinha debaixo d'água, dentro de bolhas, e nós somos essa bolha... O que é que eu acabei de dizer? Eu não sei, eu distraio-me. Não me digas que eu vou passar já esta bosta. Oh meu Deus, sou melhor a jogar esta bosta porque morri só 11 vezes. LOL. Get on my level. Não é assim que se canta, mas que... Ei!
Para! Para a bola! Porra! Tem respeito por quem te controla! Para de carregar! Para de carregar, Wand! Respira! Ha! Hi ha ha! Ha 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 ha! Ha ha fa! Filha da... Estás quase lá, estás quase lá, estás quase lá, estás quase... Oh! Shit, nigga! Shit! Shit! Eu estava a passar tão bem! E parecia um macaco também ao mesmo tempo, mas isso tenho... Não me consigo concentrar a falar enquanto jogo esta bosta, bosta! Filha da... Mete o pico no cu, mete o pico no cu, mete o pico no cu! No cu, no cu, no cu. Merda para isto. Filha da... Opa, opa. Carrega na porcaria para dentro, para fora, para dentro, para fora, para fora, para dentro, para... E pum! Checkpoint! Oh, fuck. Tão difícil chegar à porcaria do checkpoint e desviaste dos picos e fazes isto assim, isto para o checkpoint e agora fazes isto... Passas e passas e passas e passas. Oh, wow, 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 wow. Caraças, o que é que se está a passar, meu? Parem, picos. Ganhei. 48 mortes com um cara. O que é que eu tenho a sensação que este aqui vai ser mais difícil? Tudo bem. Agora a música até é mais... Oh, com um cara. O que é isto? Agora a música até é mais feliz e tudo. Oh, sim. Oh, fuck. Filha da... Boom. Opa. Boom, boom. Boom, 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 boom. I want you in my room. Boom, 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 boom. Filha da... Porquê é que eu estou a cantar? Só me distrai. Eu não quero cantar, mas continuo a cantar porque sou burro e não devia ter feito esta bosta. Boom, boom, boom. Eu fico a olhar. Eu vejo que estou aí contra o pico. Olha, deixa lá ver se este pico é saudável. Oh, eu ia... Deixa-me falar, meu. Eu... Oh meu Deus, eu passei, não acredito. Calma, não vamos ficar aqui, vamos ficar lá, lá. Filha de 30. Filha da... Ah, eu tenho que fazer isto bem rápido. Filha da... Já percebi como é que eu tenho que fazer. Ai que eu vou morrer. Ai que fia. Caraca, peste boa. Caraca, peste boa. Não é assim. Oh fuck. Para de encontrar a porcaria das cenas, meu. Não tens olhos na cara. Não deves ter, és uma bola, mas. Ai, maravilha. Filha da. Calma. Yes! Como? Yes! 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 Ah! Assim, assim. Assim, bitch! Bitch, punk ass, motherfucker, bitch ass. Fuck, isto é muito complicado. Ah, meu, ia... Este jogo é a cena mais intensa que eu já joguei e é tão bosta que... Ah, filha da bosta do caralho. E assim, bitch, checkpoint, punk ass, motherfucker. Ai, punk ass, motherfucker, punk ass. Para, para, para. Tan, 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 tan. Tan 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 tan. Tan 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 tan. Que delícia. Ah, calma. Oh, era para entrar para dentro. Isto soa mal. Tan tan tan. Oh fuck. Cu. Ah, pá, isto é muito confuso, meu. O meu cérebro não. Passas agora. Passas agora, bitch. Punk ass, motherfucker. Boom boom. Ah, bum bum bum, ah, bum bum bum, ah, bum bum bum, ah, bum bum bum. Eu carrego com tu. Como é que eu passo esta parte? 2, 3. Ai, isso! Ai, agora eu consegui! Estou a suar do cu! Tenham pena de mim! 3, 2, 1, 4. Fuck, já nem sei contar. Nave espacial, ei. Oh, eu ia passar! Estava quase a pôr a pontinha. Yes! Ok, eu vou numa viagem. Eu vou na melhor viagem de sempre com os meus amigos Triângulos Illuminati. Estava ali, meu. Quando eu fizer, eu vou fazer uma festa tão grande que até os meus amigos, que nem são meus amigos, vão aparecer na minha festa. Para verem o tamanho da festa que vai ser. Isto
Isto é muito difícil. Pá! Eu estou todo molhado, meu. Mas vamos ficar por aqui, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Ai, que delícia, porra. Tão bom. Anyways, pessoal, nós vamos ficar por aqui. Se gostaram do vídeo, não se esqueçam de deixar um like e comentarem sobre o que acharam. O meu nome é Bento e vejo na próxima. Peace!